Olá, turminha! Hoje é segunda-feira, né? 4 de outubro. E a nossa aulinha já vai começar. Vamos lá fazer a oração? Papai do céu, obrigado pela minha família, pela minha escola e pela minha professora. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Então, crianças, né? Hoje, né? É dia 4. Dia que comemoramos o dia dos animais. Tia tá aqui, ó, com esse dinossauro, né? Coelhinho, Dona Girafa, a Joaninha, né? Todos eles são animais. E tia quer também aqui, né, fazer uma reflexão, né? Que os animais, né, eles também são muito importantes para o meio ambiente, né? Nós também, né, precisamos deles, né? Cada animal tem sua função no ambiente, por isso devemos cuidar bem, né, dos animais. E daqueles animais, né, que a gente tem em casa, né? Que eu acredito que a maioria de vocês também tem um animalzinho de estimação, né? Tem família, tem gente que gosta de, né, ter um cachorrinho, um gatinho, um coelhinho, né? E assim, cada um tem seu animalzinho preferido, que eu acredito que vocês cuidam muito bem deles, tá certo? Então, para, né, a gente comemorar esse dia bem legal, tia tá aqui, ó, nessa caixinha. O que é que tem dentro dessa caixinha? Tia vai propor a vocês um desafio, tá? Vocês vão recortar, né, vários animais, né, e vão colocar dentro de uma caixinha. O que é que vocês vão fazer junto com a família? Depois que vocês recortar, vocês vão colocar na caixinha e depois vai fazer a brincadeira. Tia recortou os dela e colocou aqui. Tia vai tirar, ó, uma formiguinha. Tia, que música! Veja bem, o animal que você tirar, você vai, né, pedir para que a pessoa cante uma musiquinha. Tia, que musiquinha eu posso cantar com a formiguinha, né? Fui no mercado comprar café. Veio uma formiguinha e subiu no meu pé. E eu sacudi, sacudi, sacudi. E a formiguinha não parava de subir. Essa é uma proposta, tá bom? Tia vai tirar outro animal. Que animal é esse? Uma barata. Como é a musiquinha da barata? A barata diz que tem 7 saias de filó. É mentira da barata, ela tem uma só. Ha, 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 ho, ho, ho. Ela tem uma só. Essa é outra proposta, é outro desafio. Tia vai tirar, ó, outro. Que animal é esse? A aranha, quem conhece? A dona aranha subiu pela parede. Veio a chuva forte e a derrubou. Já se foi a chuva, o sol já vem chegando e a dona aranha continua a subir. Essa também, né, é uma musiquinha que vocês conhecem. Quem conhece essa? Quem é esse? O sapo. Como é a musiquinha do sapo? O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora lá na lagoa, não lava o pé porque não quer mais que chulé. Olha aí, tudo para você estar fazendo em casa, tá, criança? Olha, a tia tirou outro, ó. Que animal é esse? Um caranguejo, né? Como é a musiquinha do caranguejo? Caranguejo só é peixe na enchente da maré. Então, criança, todas esses animais, né, vocês podem, né, em casa, né, recortar e fazer como a tia disse. Coloca numa caixinha, mexe, mexe, vai tirando e vai pedindo para que a mamãe ou o papai cante a musiquinha, ou senão vocês fazem o contrário. O papai e a mamãe tira e vocês cantam a musiquinha. Faz um vídeo e coloca lá no grupo, né? Legal, né? Tia também tem essa aqui, ó. Tia já fez o vídeo, né? E já explicou para vocês como é que faz. Tia também quer que vocês façam, né? Essa atividade, que é uma atividade de arte. E coloque o vídeo de vocês lá no grupo, tá? Que tia vai mostrar também, passo a passo, como é que se faz, tá bom? Tia tá mostrando no vídeo. E a tarefinha, tia vai estar explicando daqui a pouco, porque a internet de tia caiu. Tia vai mostrar no áudio, tá bom? Beijo.